Quando o ambiente fala menos, o seu filho fala mais. Ambiente cheio de estímulos drena a atenção, fragmenta o foco e rouba da criança a chance de sustentar a intenção comunicativa. Quando você reduz sons, telas e excesso de objetos, a criança consegue olhar, ouvir e responder. Ela precisa de simplicidade para processar e de calma para falar. Menos estímulo, mais presença, mais resposta.